Dia Internacional da Mulher, nós fomos até a oficina de trens da Supervia para mostrar a rotina de duas mulheres que trabalham na manutenção dos vagões. Elas ainda são minoria, mas tentam conciliar o serviço puxado com a rotina de casa. Elas estão onde querem. E essas duas mulheres escolheram trabalhar na oficina. Não de carros, mas de trens. A minha formação é rede de baixa tensão, manutenção de rede de baixa tensão. E logo após eu fui dispensada e coloquei o currículo aqui e me chamaram. Eu não tinha nem ideia do que era trem, na verdade. E aqui eu fui aprendendo a cada dia e estou aí 10 anos. Meu pai, ele já realizava serviços de metalurgia, serviços com solda, e através dele essa foi minha inspiração. Por isso eu escolhi essa profissão. Tive essa oportunidade do meu pai ainda me ver ingressar nessa área. A oficina de trens fica aqui no bairro do Santo Cristo, na zona norte do Rio de Janeiro. Para entrar no local onde os trens passam por reparos, é preciso usar o equipamento de proteção individual. Seu Clébio está me passando aqui agora o capacete. Ele que já trabalha aqui há 3 anos, né, seu Clébio? E agora, devidamente equipados, a gente vai acompanhar o trabalho dessas mulheres guerreiras. Vamos lá? Renata, de 45 anos, e Olávia, de 36, são oficiais de manutenção dos trens da Supervia. Elas checam a parte elétrica, fazem solda, sobem no trem, trocam peças quebradas pela ação de vândalos, fazem tudo o que por muitos anos era função prioritariamente dos homens. Eu me sentia privilegiada, mas assim, sentia falta de ter, né, mais mulheres aqui. A função de oficial de manutenção é minuciosa. Cada detalhe é importante para garantir a segurança dos passageiros que lotam esses vagões. O trabalho é pesado. São aproximadamente 11 composições que passam por reparos diariamente. Cerca de 100 funcionários fazem esse serviço. E entre eles, apenas 4 mulheres. A minha relação com os rapazes é positiva. Eu não tenho o que reclamar. Eles aqui são muito auxiliadores, são receptivos. As meninas cooperam demais com a gente, podemos contar com elas para qualquer tipo de serviço, que elas estão sempre para somar, desempenham um serviço excelente, não deixa nada a desejar. Além de exemplo no trabalho, Renata e Olávia são referência dentro de casa. Eu tenho uma filhinha, né? Tenho um esposo com necessidades especiais e eu busco auxiliar dentro do possível para que eu não possa falhar e para que eu não possa deixar nada pendente. Logo que termino, me encaminho para casa e aí começo, né, vistoriar os livros nas crianças, né, ver os afazeres e fazer a janta e preparar todo o uniforme, tanto o meu e dos meus filhos, para o dia seguinte. Até ano passado, Renata era a única mulher na oficina. Pouco a pouco, as amigas vão chegando, numa eterna luta por espaço, direitos e respeito. Com orgulho, claro, de saber o que já percorreram para chegar até aqui. Eu acho que ainda temos muito ainda o que avançar, né? Poder ser respeitada em toda e qualquer área que a gente possa ter interesse de chegar, porque todas nós somos capazes, né? Muitas mulheres ainda encontram barreiras na hora de escolher sua profissão, mas eu acredito que isso vai mudar, está mudando. Eu acredito que nós vamos poder avançar cada vez mais.